Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Fábio do HFI Produtos. E como você sabe muito bem, a gente sempre traz novidades e os melhores produtos do planeta. Bom, como o verão já está terminando, ele daqui a pouco está começando, vai começar o inverno, e aí as próximas filmagens vai ter bastante neve, aguardem. Então é isso aí, nós vamos trazer aqui para vocês mais uma vez a demonstração de produtos maravilhosos que nós trazemos aqui para mostrar para vocês. E vamos começar aqui mais uma vez mostrando sempre os melhores produtos do planeta. Aqui, olha que legal, que eu curto muito e sempre mostro para vocês. Aqui, olha, o Adidas, o Tech Fit. Tá? Feminino, super bacana, né? Super bacana. Olha. Aqui. E aí nisso, olha, feminino, rosa. O Tech Fit a gente já havia falado, né? A gente já havia falado que ele tem essa tecnologia de circulação do ar, né? Mostrando sempre as notinhas aqui. E vem o vento, tá bem violento, tá? Que agora a gente está chegando perto do outono e os ventos vindo do Canadá dão uma, e agora aqui, ó, esse vermelho aqui, o laranja, ele é lindo, né? Masculino. Super bacana o detalhe do pano com a borracha, super bacana. Mostrando aqui, ó, o número para vocês verem, tá? E o cadastro também. E o cadastro, deixa eu botar aqui de volta, tá? Maravilha. E tem outros mais aqui. Vou pegar aqui. Vamos ver todos. Olha que lindo esse. Olha só que bacana. Esse aqui, olha, todo rajado. É muito bonito. Ele tem aquela parte do Tech Fit, né? Que ele tem esse rajado e a parte do pano do driver. Então, super bacana, né? Olha que legal. Vou pegar aqui com um pouquinho do sol da tarde, que já vai daqui a pouco ficar raro esse sol aqui. Super bacana. E aqui, ó, Spring Blade, Blade escrito em rosa e Spring é escrito em prateado. Super bacana, né? Muito legal. E é um tênis mais lindo do que o outro, né? Uma coisa que a gente, ó, e é muita caixa. Muito legal, né? Ah, esse aqui já foi. Isso. Agora esse aqui, ó. A notinha aqui. Tá? A notinha aqui. Deixa eu mostrar tanta nota que as notas já são mostradas. O que o pessoal quer ver é o tênis. Né? Ó, que legal. Sempre com emborrachadinho, camuflado, Tech Fit aqui escrito, tá vendo? Ele já vem com o nome Tech Fit. Com uns detalhes super bacanas que eu curto muito, essa borracha dele, as cores e o conforto dele, como eu já havia falado, que eu acredito que ele seja sempre superior ao Razer. Muito legal, né? E é isso aí, pessoal. Subscreva no nosso canal sempre para ver novos vídeos. Vamos postar novos vídeos super legais, tá? Super bacana. Olha aqui o Mizuno. A gente sempre falando do Mizuno. Vamos aqui, ó. Aqui. O Mizuno, esse Mizuno é bonito, né? Gosto muito desse tênis do Mizuno, ele tem um brilho muito legal, super bacana. Quem curte muito, o solado dele é muito legal, né? A zona de impacto dele é muito legal, né? Tem esses pilares aqui que eu acho muito legal, e é um tênis muito brilhoso, tem um acabamento muito legal, né? Super bacana. Esse aí, pessoal, olha quanta caixa, quanta coisa, não acaba mais. Muita coisa. Vamos aqui, e olha só esse branco aqui. Loucura esse branco, hein? Esse Tech Fit branco.
Muito bonito, né? E o acabamento dele, olha só que legal. Olha só que bacana aqui, ó. Super legal, né? E eu sempre gosto, olha, olha só, combinando, né? As blades branco. Ah, ok. Maravilha então, pessoal. É isso aí. Para vocês que curtem o nosso canal, subscrevam sempre, tá? Aqui no HF Produtos, para que você veja sempre novos vídeos. E como eu sempre falo, subscrevam. Quanto mais pessoas tiverem vendo os vídeos, mais vídeos eu vou postar. Dessa vez eu vou postar dois vídeos: esse vídeo dos tênis e mais das lojas. Vocês não podem perder. E lembrando também, além das. Aqui. Além dos tênis, nós temos. Olha aqui que nós temos. Bermudas. Mostramos bermudas. E também, olha. Super legal. Das lojas mais famosas do planeta. Aqui, ó. Super bacana, né? Aqui, olha, bermudas. Muito legal, pessoal. É isso aí. Queria agradecer a todos mais uma vez por terem ver os vídeos. Queria agradecer mais uma vez e vocês já sabem muito bem. Quando quiser produtos de grande proporção de originalidade e confiança, vocês já sabem onde encontrar. HFI underline produtos arroba hotmail.com. Vou ficando por aqui. Agradeço mais uma vez a todos pela atenção. E vocês já sabem muito bem. Aqui é o local aonde você sempre terá produtos 100% originais. Vou lá e até mais. Um abraço.